hoje vai ser os porteiros fazer a apresentação deles, tá? Nós vamos ter alguns jogos caipiras, brincadeiras aqui, e a gente vai ver a porta do dia, tá comigo? Beleza? Falta o boquete, né? Falta o boquete? Tá, então vou dar o andar, depois vamos se apresentar ali. Então todo mundo já sente aqui no cedo aqui, vai ver o bebê, que as apresentações serão ali. Beleza? Atenção, firmes. Fora a noite inteira.
noivo Carlos Alberto Pereira, na solidão do meu